Olha aí, Paula. Olha o tamanho dele. O tamanho desse cachorro aqui, que é grande. É um porte grande. Imposta para não poder abrir do mês. Pegou, tá pegando essa cadela, Paulo. Daí eu vou adotar ela. Aí a pessoa fica com a cadelinha se a gente conseguir castração. Aí, ó. Ele quase matou ela. Quase matou? Quase matou. Bah. Ela tá no cio, Paulo. Ela desmaiou praticamente, daí eu botei ela pra dentro. Ah, essa cadela aqui desmaiou na cruza com o cachorro. Esse aqui, Paulo. Daí eu fiquei com pena, né? Essa cadelinha aqui desmaiou, Paulo. Aí a vizinha pegou e botou pra dentro do pátio dela. É. E ela fica... Só se castrar daí. Fica com a cadelinha se castrar, porque se vir filhote, ela pode até morrer, né? Porque... Não pode morrer. É, não cachorro morrer. Grande. É. Ela tá na rua aí, já faz um tempão, largaram aí na esquina. Bah, largaram. Aí, ó, ela tá no cio, a coitadinha não sabe, né? Tá bem?